E aí família, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui diretamente da Feira da Madrugada, nosso amado Brás. E hoje iremos gravar lindos conteúdos para vocês, tá? Iremos tentar procurar para vocês peça de inverno, alguns conjuntos que vocês estão nos pedindo. Mas antes de começar o vídeo de hoje, convido a você a se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E siga a gente aqui no Instagram, que é Casal do Brás com 2S. Agora sim, bora para o vídeo de hoje. E continuando aqui na Rua Tears, família. Ó, encontrei mais essa banca para vocês, ó. Ó, com esses blusão que é sucesso aqui de venda aqui no Brás, que bastante pessoa pede, família. E nós viemos aqui gravar para vocês, ó. Mas antes de estar perguntando o valor, tamanho, convido a vocês a compartilhar esse vídeo, deixar o like, tá? E se inscrever no canal se você não for inscrito. Que preço tá saindo os blusão? Tá saindo a R$45. R$45? Vai ter tamanho deles? Sim, M, P, G e GG. PMG e GG, né? Uhum. E esse conjuntinho aí? Ele tá saindo R$55. R$55. Qual que é o tecido dele? Moletom. Ah, no tecido... Ah, sim. Ó, família, as blusas ali é no moletom, tá? E tem bastante unidade aqui na banquinha dela. Vai ter no branco também. Ó, vai ter no azul, família. E também tem um infantil, está saindo quanto? R$25 o infantil. Qual a idade que vai ter? Ó, ele vai até, eu tenho até o 14. Até o 14 anos, família. Você faz entrega no ônibus? A partir de quantas peças? 10 peças. A partir de 10 peças, ela entrega para vocês no ônibus, tá? Eu vou passar para vocês o cartão de contato, que vai ter todos esses WhatsApp para vocês. Olha que banca linda. E sem mais delonga, bora para a próxima banca. E continuando aqui na rua Rodrigues dos Santos, encontrei mais uma banquinha para vocês aqui, ó. Com esse conjunto lindo, né, Ana? Chique mesmo, família. Já vou passar para vocês o cartãozinho de contato dela, que vai ter dois WhatsApp para vocês chamar ela lá e fazer seus pedidos. Esse aqui tem um detalhinho no joelho, ó. Uma perfeição de peça. Quanto tá saindo? R$40 o conjunto. Tamanho PMG. E também vai ter blusinha de R$5. Ó, R$5 apenas. Tem da, ó, meninas super poderosas. Ó, família, Scooby-Doo. Há diversas quantidade de peça para vocês. Também tem essa feminina ali. Essa tá quanto? 5 também? Ó, qualquer blusinha R$5. E também tem as calças moletom. Quanto tá saindo, infantil? R$10. Tem tamanho deles? Do 1, 2, 4 anos. Ó, e os conjuntos aqui tem mais cores aqui, ó. Vou passar novamente o cartãozinho de contato. Ó, chama ela lá, fala que vieram pelo Casal do Brás e garanta já o seu. Se faz entrega pelo ônibus, a partir de quantas peças? 5, 10 peças, tá entregando para vocês no ônibus e correio. E sem mais delonga, bora para a próxima banca. Então, família, continuando aqui na Rua Tears, parei nessa banca para vocês, aonde vai ter esses conjuntos maravilhoso, tá? Esse primeiro conjunto está saindo quanto? R$60. Qual que é o tecido desse conjunto? Moletinho. Um tecido moletinho, tá? Vou mostrar bem devagarinho para vocês, ó. E o preto? É o mesmo valor? R$60 também, ó. E qual que é o tecido do preto? É o mesmo tecido, tá, família? Olha que perfeito. Aquele dali é o mesmo valor também? Ah, Isaac, aquele dali está saindo R$55. E é no tecido bem galine. Qual que é o tamanho deles? Ah, vai ter tamanho PMG e GG para vocês, ó. Olha que peças top. Você faz entrega pelo ônibus também? A partir de quantas peças? Acima de 8 peças já entregue para vocês no ônibus, tá? É só chamar ela no WhatsApp e falar que vieram pelo Casal do Brás.
Está frio aqui hoje, família. O inverno veio com tudo dessa vez, hein? Eu vou passar para vocês o cartãozinho novamente de contato, ó. Esse aqui é o cartãozinho de contato dela, que vai ter dois WhatsApp, tá? Vai ter do Sérgio e da Marina. E também tem o Instagram e Facebook. Então é isso daí, família. Sem mais delonga, bora para a próxima banca. E continuando aqui do lado da banca, família, tem essa daqui também, aonde vocês vão ter esse conjunto lindo, ó. Olha que perfeito, família. Eu vou estar perguntando para vocês o valor, tá? E esse conjunto no rosa, família, está saindo R$60. Qual que é o tamanho dele? MGGG. Tamanho MGGG. E esse daí aqui? O mesmo valor, R$60. E é o mesmo tamanho também? MGGG também. Tamanho MGGG também, tá? É malha poliamida. Ah, no malha poliamida, família, tá bom? E também tem... Aquela bomber lá é sua também? Você vende também? É. Que preço tá saindo? R$25,00. R$25,00? É numa tela 6 aqui, né? É tamanho único ou tem tamanho? MGGG. Tamanho MGGG. Essa aqui é do Suez. Ah, esse daqui está saindo quanto? R$35,00, tamanho MGGG também. Qual que é o tecido desse? Suede. Suede. É um tecido suede, família. E também tem esse conjunto aqui no preto, ó. É, conjunto tem a blusinha, a calça, né? E o cardigan, três peças. Tá saindo quanto? R$55,00. Qual que é o tamanho dele? MGGG. Tamanho MGGG também. E o cartão de contato dele é esse daqui, família. Vai ter dois WhatsApp, fica aqui na rua Tiers, tá? Número 63, é em frente ao Shopping Tower Tiers. Shopping Tower Tiers ali pra vocês, ó. Você faz entrega pelo ônibus também, né? A partir de quantas peças? De 10 peças. A partir de 10 peças, ele entrega pra vocês no ônibus. Continuando aqui na rua Alexandrino Pedroso, parei nessa outra banca com esses lindos conjuntos, família. Está saindo quanto seus conjuntos? R$45,00 PMG. E o GG é quanto? R$48,00. R$48,00, tá? Também temos tamanho extra G. Isso vai ter também extra G? Extra G, extra GG. Quanto sairia? R$65,00. R$65,00, família. São todos tamanhos para vocês, tá? Eu vou passar o cartão de contato. Vai ter dois WhatsApp e o Instagram também. Ó, família, também tem o shortinho. O shortinho está saindo quanto? R$10. Vai ter tamanho do short? PMGGG. PMGGG, bem galine, né? E a calça está saindo quanto? R$20. R$20 atacado. Tem tamanho até? PMGGG. Tamanho PMGGG. É um tecido crepe, tá? Você faz entrega ônibus? Correio também. A partir de quantas peças? Mínimo R$200. Ah, mínimo R$200. Ela já está entregando para vocês ônibus e correio. Então chama ela no WhatsApp, tá? Fala que vieram pelo Casal do Brás e feche um ótimo negócio. Isso aí,